Dano pra isso ele tem. Será que ele ganha speed quando faz isso aqui? Não, não ganha speed não. Só nega uma skill mesmo. Opa, pontuei, bonito. Vou usar isso aqui agora. Neguei a skill. Pontuei de novo. Negar a skill de novo, tô indo embora de novo. Chatíssimo, velho. Chatíssimo.